Vem que hoje vamos te levar para conhecer o canal Beagle aqui no Ushuaia. Primeiro de tudo, vamos nessas casinhas onde você pega o seu ticket para começar o passeio. O cenário aqui já é lindo. Depois seguimos para o porto, embarcar no catamarã onde ficaremos pelas próximas 2 horas e meia. A primeira parada é na Ilha dos Lobos Marinhos, onde tem várias aves e famílias de lobos marinhos. Em seguida, seguimos até o Farol do Fim do Mundo, o farol que foi por muito tempo mais ao sul do mundo. Por fim, desembarcamos em uma ilha onde podemos ver a Cordilheira dos Andes, o arquipélago e a cidade do Ushuaia. Foi maravilhoso o passeio. Se você gostou, se inscreve aqui para receber mais conteúdo sobre o Ushuaia.